Vá andando. Sim. O senhor me desculpe, mas esse Kuro morreu de velho, né? Ei, Ringo. Qual é o problema? Você não viu aqueles caras? Não, não é que eu não tenha visto. É que é só uma questão de sobrevivência. O senhor compreende, não é? Espere aí, Ringo. Não se apavore. Devia se envergonhar por essa demonstração de covardia, viu? Mas não é uma questão de covardia, não. O senhor não está pensando que eu vou lá fora enfrentar aqueles caras sozinho, né? Ninguém espera que vá lá sozinho. Escolha os ajudantes que quiser, mas ande logo. Eles estão dispostos a cooperar, portanto, ande logo, viu? Sr. Trevor, o senhor está brincando? O senhor sabe quem são aqueles caras? Não, né? Não, mas sei por que estão aqui. Slippery Fellows, Silvertop, o Pastor e Peck Joe. Eles são uns caras muito malvados, falando sério. Cachorros. Eles sabem que o Dan Carbo sai hoje e estão lá esperando como urubus. E de graças a Deus que não veio o Trash Benson. Ele chegou. Numa distribuição Moledel. Ouro demais para um gringo.
Que hora ele sai? Não ouviu, pastor? 4 horas. Acho que o jeito é esperar. Quer sair daí, pastor? Fogo? Não. Vai queimar seu dedo. Espere aí, seu coiote ordinário. Estão todos esperando o velho Carbo sair. Vá pegar seus ajudantes. Eu não iria lá por nada desse mundo e nós não temos tantos ajudantes. Temos que fazer alguma coisa para salvar o Carbo. Ele não pode continuar na cadeia, não, é? Não, não pode. Faz 20 anos que eu estou esperando ele sair. Vão dar ele para mim. Para mim e para mais ninguém. É, ou então para o pastor e para o Benson. É, a ideia é essa. Vá lá, Ringo. Livre-se daqueles impostores. E será muito bem recompensado, né? Mas é loucura. Eu queria enforcar o Carbo. Sempre os Yankees. Yankees para tudo. Os Yankees são estúpidos. Eu não sei por que os Yankees não usam na cabeça. É, agora você vai entender porque lá em cima, naquela área, são todos anti-Yankees. Nossa, louco. Você pode ter boas mãos de tanto trabalhar com elas. Você viveu 20 anos na cadeia. E sabe o que aconteceu com a cabeça em vez de cérebro? Tem ar. É, talvez um pouco de nuvens. É, mas o velho Dan Carbo já vai sair para essa cidade de índios e desforrar. Se sente bem? Usei a cabeça em prospectos de mineração. E lá na cidade nem sabem das qualidades que eu tenho. É, mas adivinha o que tem em mente, seus idiotas. Não vão me pegar. Ninguém vai causar problemas porque não tem ninguém que possa, entendeu? É, não há dúvida que é louco. Você se virou amigo. É, sabe que eu vou sair hoje, não? Sim, mas vão te prender de novo, amigo. E vão te colocar num hospício. Ah, Travelers disse isso. Quem é esses Travelers? Tu és louco. Não conheço nenhum Travelers. Vamos indo, Carbo. Chegou a hora. Adiós. Ah, pode ficar com essa estátua, se elas não valem coisa nenhuma mesmo, desculpe. De qualquer forma, amigo, se encontrar o velho Travers, diga que não há ninguém por aqui que passe o velho mineiro para trás. Pobre homem, o que você possui é uma velha coragem. Você é velho e louco. Não conheço nenhum Travers. Mas suponho que é mais um de seus espiões. Você é louco. Adiós. Não conheço nenhum Travers. Sim? Carbo está aqui, senhor. Oh, então Carbo está aí. Entre. Bem, velho Carbo, parece que a sua hora H já chegou. Sente-se, por favor. Você já tem algum plano? Eu posso ajudar em alguma coisa? É, eu tinha em mente... comprar um rancho em Sonora e me casar. E com alguém especial? Eu não tenho nenhuma preferência. Qualquer mulher serve nessas circunstâncias. 20 anos é bastante tempo. Você tem razão. Tem razão. Só que para... para montar um rancho, você vai precisar de muito dinheiro. Ah, eu tenho os trocados que eu economizei. Venha. Você reconhece alguém? Não. Estão esperando você sair. Ah, e quem são? Um bando de foragidos. Condenados. Prontos para matar qualquer um. Não tem escrúpulos. Eu posso imaginar. O senhor é o melhor diretor que esta prisão já teve. Eu não me importaria de ficar aqui voluntariamente, sabe? Não, Carbo. Ah, eu insisto, senhor. Às 4 horas exatamente vai sair, senhor Carbo. Faltam 5 minutos. Ah, eu não quero ser libertado. Sinto muito, mas precisa ser libertado. Eu não quero ser libertado. Se eu não quiser ser libertado, o senhor tem que... Não quer ser atirado àqueles tubarões, hã? Então é melhor começar a falar, velho. Onde está o ouro? Vou quebrar suas costas. Eu não roubei aquele ouro. Quantas vezes eu tenho que dizer para você que eu não... Quantas vezes... Seja bonzinho, se não quer ser enforcado. Arrastado e lixado para aqueles caras, seu velho. Ouro, eu... Se
você não me disser onde está escondido aquele ouro, eu vou quebrar você todinho, seu velho mentiroso. O coração! Ai, ai, o que é o coração? Chame o médico, chame o médico. Carbo, vamos! Acalme-se, seja bonzinho, por favor. Espere aí, eu te ajudo. Vamos, olha, vamos, o ouro, vamos dividi-lo em dois, está bom? Olha, calminha aí. Dá-me isto. Droga. Guardas! Você vai ver só. Você me paga. Mas o que será aquilo? Parece que aqueles tipos lá vão invadir mesmo. A gente podia ir para casa agora, não podia? Esperei 20 anos. 20 anos por esse exato momento. Ir para casa, Ringo? É. Trate de pegar os rifles e a munição. Vamos, comece. Sirvam-se. E a munição? Até aqui, ó. Obrigado. Satisfeito agora? Tô. Já desistiu, Trash? Já. Tô começando a achar que não vale a pena ficar esperando aqui. Acho que eu vou tomar um banho e depois dormir um pouco. Se forem o bando de idiotas que eu acho que são, vão ficar aqui até o amanhecer. Por aqui, senhor. Nosso hotel não é muito grande. E aqui está a sua cama, senhor. Com colchas de muito bom gosto e... Não tem uma cama maior que essa? Não, senhor. É de casal, mas dá bem para o senhor. Ah, de casal. Então está tudo bem. E eu acho que você já pode sair. Ah, claro, claro. Anda, velho. Entra logo. Se fosse por mim, você morria na cadeia. O que você fez? E sabe, aquele camarada está pensando... Ele está pensando que eu sou um garotinho de escola. Já imaginou? Ei, me dá esse lençol aqui. Não, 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 não. Você não vai escapar daqui, não. Não, não, você não vai sair daqui. Quieto. Olha, eu estou te avisando aí. Não pense que você vai abrir a boca, seu espião miserável. Ele é louco. Eu vou chamar os guardas. Você não vai em lugar nenhum. E eu vou chamar o guarda. Por favor, velho, não chame o chefe. Preciso ir agora, homem. Entendeu? Por que não fica quieto? Pare de resmungar. Ei, homem! Carcereiro! O que foi? O velho, ele não está normal. Oh, isso ele não é mesmo. É estranho, mas ele não respira. Acha estranho que não esteja respirando? Isso quer dizer que está morto, idiota. Por que é que não me chamou antes, se já não tivesse bastante problemas? Disse alguma coisa antes de morrer? Não, não muito. Ele só disse... Ai! Não! Gracias, muchas gracias por me ayudar a escapar de la prisión, hombre. Adiós. No. No conozco a Travelers, ya dije. Adiós, viejo. Thank you.
Acho que está do lado errado. Shhh. Boas tardes. Está procurando encrenca? Não, você está? Não, só um amigo chamado Dan Carver. Oh, sim, sim. E non fare domande. Accomodati. Oh, non si legarlo, Si mette a... Não estão dormindo, Sr. Travelers. O Apache está treinando e os outros estão bebendo. Muito bem, estamos prontos. Eu não gosto de matar pessoas como se fossem animais. São procurados vivos ou mortos. Além do mais, não quero pegar o Carver enquanto estiver por aqui. Se nós entrarmos lá, nunca conseguiremos sair. Se conseguirem pegar de surpresa, eles não terão chance nenhuma. Vocês dois, sumam para a varanda. Sim, senhor. E se os virem sair, não deixem escapar. Certo, Sr. Travelers. Pega aquele saco. Ah, o saco? Bueno, bueno, viejo. É bom não falar, hein? Quer calar a boca? Ah, você não é nada divertido. Enfia ele aí. Sabe, gringo, eu estava pensando. Quanto dá 40 sacos de ouro dividido por 2, hein? Eu não sei do que você está falando. De dividir 40 sacos por 2 e você fica com 20 sacos. Seu porco, rato imundo. Oh, você também é um rato, não? Não está querendo levar uma bala na cabeça, está? Não, na cabeça não, graças. Espera um pouco. Alguém tem que me ajudar com esse velho gordo. Ele tem que ser levantado. São 20 sacos. Não, 3. Eu te dou 3. 10 ou nada. Porco sujo, 10 então. Muito bem. Então me dá uma mão, vai. Bueno, viejo, vai ganhar uns sacos também. Cala a boca. Ô, inferno, foram embora. Ajudem aqui. Abram a porta. Pare com essa brincadeira. Sou eu. Joe, o Carver fugiu. Vem abrir a porta. Ande logo com isso, eu tenho que sair. Como? Abra a porta, seu idiota. Eu não tenho a chave. Toque o alarme. Anda logo, seu cretino. Aprite la porta! Non abbiamo le chiavi con noi! Imbecilli, andate a prenderle! Thank you.
Maledetto trash, ci ha fatto fessi un'altra volta. Date di addosso! Sabe quem é? Ei, Sam Travelers. Foi sócio do Carbor uma vez. Olá. Dormiu bem, hein? Sim, qual o problema? Não fale assim. Isso não é verdade. Graças, graças. Ok. Sim, sim, companheiro. Ô, seu rato miserável, sabia disso? Você é, sou ele. Não, eu não sabia de nada. Devia se envergonhar. Fazer isso com o pobre velho. Eu poderia ser seu pai. Ah, graças. Que bueno, papá. Você é um maldito traidor. Senhor, acho que você não vai falar mais. Eu estou com uma garganta seca. Eu podia ajudar. Devia me ouvir. Eu conheço esse território como ninguém. Você é um idiota. Tem alguma noção de onde estamos? Não, não tenho. Já faz umas 6 horas que saímos daquela prisão e não estamos a nem uma milha de lá. Bueno, amigo, faz parte do plano. Não vão pensar que estamos tão perto e vão ficar loucos procurando, compreende? Seu amigo? O gringo? Não, ele não é simpático. Encontrei por acaso. Quer maçã? Não, não quero. Por que não? Coma. Mas sabe o que fazer com essa maçã, não sabe? É pena que você sinta tanta sede, porque você é uma boa propriedade. Propriedade é o mapa. E você é o mapa, amigo. E vale muito dinheiro. É o mapa que vai te levar para o inferno. Em círculos. Você é muito mau. É melhor que seja o mapa. Se disser que sim, aí vamos pegar o ouro juntos. Quer saber de uma coisa? Sim, o quê? Eu estou com sede. Que disse, amigo? Disse que estou com sede. Sim, eu vou pegar água. E não diga que não te amo como um filho, hein? E se você aprontar alguma comigo, eu espanco você. Oi. Comece a rezar. Surpresa. Olha quem voltou, vovô. Nosso companheiro. Então agora o gringo sujo é seu companheiro, é? Mas o que está dizendo? Você é louco. Então por que é que você tentou dedar ele? Está pronto? Não, eu ainda não estou pronto. É uma pena. Eu não. Você prefere levar uma bala na cabeça ou um pouquinho mais para baixo? Mas pra baixo não. Por favor, perdão. Eu faço tudo o que quiser. Então fica paradinho pra te acertar. Não atire! Tem cavalo chegando! Se esconde aí, fique quieto! Você que está falando? Foi. Quem são? Estão atrás de nós. São um bando de urubus. Você fez muito bem em não atirar nele. Esse mexicano conhece todas as estradas que levam à fronteira. Só estou interessado em uma estrada, com uma certa peculiaridade.
fica em cima de ouro. Sabe alguma coisa a respeito, não sabe? Ah, eu não sei. Como é que eu posso saber? Eu fiquei na prisão por 2 décadas. É, pode ter esquecido um pouco, mas eu sei. Eu conheço essa região como a palma de minha mão, gringo. Esse ouro está no México? Pode ser. Olhe, não banque o durão comigo. Só diga onde temos que ir, certo? Não, de jeito nenhum. É só o silêncio que está cobrindo agora. Ah, que pena. Eu já estava gostando de você, Cabo. Ah, isso é mentira, Trash. Eu sei que o seu afeto é só por aqueles 40 sacos de ouro, é? É, tem razão. Não pode matá-lo. É verdade, senhor. Ele vale muito para nós. Mas, seu idiota, não vai ficar com nada do ouro. Como não? Temos um trato. Um trato. Não? Seu pobre idiota, você fez um trato, não foi? Você sabe qual será a sua parte? Uma bala nessa cabeça desmiolada, certo? Não pergunta de novo. Ou então vai levar. E quanto ao ouro, gringo? E meus 13 sacos? Você quer parar de me irritar? Me leva para o México. Ah, claro, sim, seguro. Vamos para o México. Só tem dois cavalos? Aqueles são nossos. Você vai a pé. E quando meus pés cansarem, posso andar com as pernas por ar, hein? Um, dois. Vamos andando. Ah, não. Eu não estou com pressa. O velho está com fome. Ele vai comer assim que começar a falar. Ah, eu posso jejuar como um camelo. Seria um burro se pudesse. É, não tem graça nenhuma. Vai dormir. Sabe que você é um homem sem coração, Trash. É, partiremos amanhã, ao amanhecer. Boa noite. Buenas noches, padre. E durma bem, padre. É, mas por que esse padre? Quieto, velho. Toma, come. E você? Não se preocupe comigo. Eu como grama como um cavalo. Eu só me preocupo com você. É, quanta consideração. É, mas não guardei isso por causa... Ah, não é porque esteja interessado no ouro. Ah, só um ou dois. Talvez 3 sacos, é só. Uma bala na cabeça dele e terá seu ouro. Não precisamos de bala. Não se preocupe. Eu tenho uma boa ideia. Quer parar com esse papo aí, Paco? Você está pensando em fugir? Eu não tentaria. Não vale a pena me irritar. Eu estou pensando em estourar teus miolos. E calha a boca. Ah, sim, durma bem. Aqui, gringo! É uma pena. Estou com rifle e você não tem mais balas? Bom, eu acho que chegou a hora. Bang! Bem no coração. Bueno, talvez fosse melhor você. É claro, penso que eu tenho medo de atirar. Vai, velho. Prega fogo. Deixa eu forçarmos a nos carregar, hein? A quê? Bem, não podemos esquecer o fato de que os cavalos não estão mais aqui e de que eu sou um velho. O que quer dizer com velho? É, eu preciso de alguém para me levar de cavalinho. E pode ser ele. Vamos, gringo. Põe ele nas costas. Como quiser. Eu devia imaginar que 2 idiotas iriam se unir. Espere, gringo. É, para nossa segurança, devia atirar nele pelas costas. Ouça, eu vou pôr uma bala em você, gringo. É, mas primeiro é bom ver se ela está carregada. Oh, não. Ele a esvaziou. Eu não poderia fechar os olhos se não tomasse as precauções necessárias, não é? Quer continuar? Por que não? Cabo, se eu não me engano, você queria ir de cavalinho, não é? Não é justo fazer isso comigo. Vou ficar todo dolorido. O que é isso? Mas não é justo. Mas o que você fez não é justo.
Vamos lá, Carlos. Vá montando. Você é mais pesado que eu. Gringo desgraciado. Ele pensa que eu sou um cavalo. Eu podia me oferecer para trocar, mas acontece que os meus pés... Ai, não me aperte, não me aperte. Vamos lá. Vamos embora. Mau gringo. Estamos lejos de Tipiraí. Estamos lejos de Tipiraí. Pelo amor de Deus, para com isso. Ele não tem a música na alma. E com esse mau humor ele estraga tudo. Pegadas sumiram. Tem certeza? Sumiram. Mas não podiam desaparecer assim simplesmente. Dê mais uma olhada. Pegadas do homem pesado. As marcas todas desapareceram. Esses desgraçados. E você, o miserável? O que é? Pegadas são fundas. Não temos tempo para isso. Vê mais alguma coisa? Só uma pegada. Vamos vasculhar. Não podem estar longe. Espere. O que foi? Cavalos. Lá. Aqueles guardas da prisão. Já faz 2 dias que aquele bando vem nos seguindo, pastor. Vamos nos livrar deles. Espere. É o Trasho e o cabo que nós estamos procurando. Vamos. O binóculo. Eu não tenho. Para de me enganar. A festa vai ser boa, a casa está lotada. Nada como ouro para aumentar a população. Vamos fazer um trato. Oh, claro, e depois fazemos outro amanhã. Juntos nós podemos resolver. Como pegar o ouro? Mas não sozinhos. Você, Carlos, morreria de fome sem a nossa ajuda. Mas nós não vamos deixá-lo aqui porque ninguém mais possui um pote de ouro. E daí? Então suponho que vamos dividir o ouro em 3 partes, certo? Eu não faço objeções, mas vocês devem concordar que me devem muito respeito e depois devem me carregar também, hein? Eu tenho problemas com os calos. É verdade. Bom, eu acho razoável. O que é que você acha? Sim, vamos carregar os 3, amigo. E mais uma coisa. Sejamos honestos uns com os outros. Só verdade, os 3 verdadeiros. Está bem. Concorda, hein? Ok. Devagar, hein? Você é muito pesado, amigo. Você não está levando isso longe demais, Carbo. Não, foi parte do nosso trato. Se começarem a reclamar, eu retiro a oferta. Ei, olhe. Isso é real ou é uma miragem? Que passa, viejo? Tem uma carroça e 2 cavalos. Ei, mulheres. Aposto que são lindas mulheres. Mal posso esperar. Você não está cansado? Nada como uma mulherzinha para recuperar a gente. Cuidado que você está muito velho. Acho que tem. Ei, não vou deixar que se esforce demais. Não pode não. Quem disse que não posso? Seu cabo, olha isso. Não me amole. Molly, tem gente aí. Onde? A gente não tem tempo, cabo. Eu tenho tempo. Mas não tem. Eu não estou com pressa. É perigoso. Ei, deixa em paz. Ele via que virou criança. Olha aqui, Carbo, você é muito velho para fazer isso. Você é muito jovem para compreender que é uma oportunidade para eu aliviar o meu apetite. E eu vou... Velhinho danado, arrebento você se você for! Está bem, parem! Mais um passo e eu atiro no meio das pernas. O que querem? Buenos dias, senhora. O que vocês querem? Queríamos descansar um pouco, uns pôneis para montar e deitar. Tem algum dinheiro? Não tenho nenhum níquel furado, senhora. Então toma, gorila!
A senhora é bem durona, né, madame? Ah, Molly, você não mudou nada. O que é? Ah, Molly, se lembra de mim, querida? Danny Carver. Ele deve ser louco. Não tenha dúvida. Deve se lembrar. É claro que faz 20 anos, mas mesmo assim... Ei, tem tantos Dannys. Carver. Danny Carver, da companhia de mineração, lembra-se? É você que costumava mandar ouro? É, se lembrou, hein? Ah, Carver, é você? Eu não sabia que era você, hein? Não, tome cuidado, senhora. Ele é muito delicado. Esqueça isso, amigo. Molly e eu temos muitas coisas para recordar. Não é, querida? Nem fale. Lembra-se daquele dia que nos encontramos? Cuidado com os degraus. Isso. Minha frama aqui. Dá uma... Aí. Amanhã será outro dia, gringo. E ali tem muitas garotas. Por que não vamos até lá? Ah, você fica aqui. O Carver pode abrir o bico sobre aquele nosso negócio. Temos que nos separar. Pense bem, gringo. Eu queria uma delas para mim. Desamarre os cavalos. Oh, gringo, não. Ai, ai, ai. Ela é muito bonita. É, mas não pode montar nela. Acho que não, ela... Ela pode correr? Desamarre os cavalos. Desamarre os cavalos. Ai, meu Deus! Ajudem! Depressa! Está morrendo! Já? Rápido! Espera aí, Paco. Fecha a porta da carroça. Ah, oh, sim, sim. Ressuscita, vai, Carver. Alzati. Io tengo l'idea che non si alza più. Chiudi il becco, idiota. Non può morire senza dirci dove ha messo l'oro. Ah, sì, questo è vero. Por favor, hombre. Por favor. Hombre, acorda. Non morra agora. Lembre-se, nós fizemos pacto. Vamos lá, Cabo, responde. Onde pôs o ouro? Está escrevendo? Rápido, pegue uma pena. Sim, sim. Uma pena. Aqui está. Pega a tinta. Assim, tinta? Onde está? Não tem tinta? Me dá aqui. Não se mexa. Olha aqui, Carver. Obrigado. Meus agradecimentos com sentimento e respeito. Ei, gringo, olha, seus amigos. Ficam rodeando feito uns urubus. Memorize. Temos que queimar logo isso. Decorou? Ah, sim, sim. Onde você é? Eu descasco batatas, senhor. Muitas batatas. Tem dançarina aí dentro, por acaso? Eu não sei. Eu descasco batatas. Eu fiz uma pergunta e você ainda não me respondeu, idiota. Oh, sim. São muito bonitas. E estão lá no rio. Não tem nenhum rio por aqui? É? Eu disse que não tem nenhum rio aqui, seu idiota. Mas tem um rio. Do outro lado da montanha tem um rio, senhor. Você está mentindo. Pastor, veja aqueles guardas. Estão nos seguindo desde que deixamos a cidade. Vamos ficar aqui. Eu detesto me arriscar. Atrás deles!
Espalhem-se! Ainda não ouvi o final. Imundos, voltem aqui! Yeah! Oh, não! Não, Alcor! Não, meu Deus! Ah! Não! Que horas são? Esqueceu de dar a corda. Deus tenha misericórdia de sua alma. Amém. Me dá isso aqui. Não sabe dirigir. É, nunca fui para Diego? Não. Bueno, é muito bom. Por quê? Só precisa de dois para fazer uma festa. Perigoso o México, hein? Qual é bom? Tem cheiro de flores. Para onde estamos indo, Paco? Mas foi você que viu o que o velho escreveu, certo? É, mas dei para você ler, não é? Bem, eu não sei ler. Não sabe? Não, não sei. Horácio! Minha família toda são tão pobres. Ninguém sabe escrever. Não temos escola na vila. Oh, você devia ter dito... Mas você lê, não? Que diabo? Você pensa que... Bom, é só que eu... Mas você lê. Também não sei ler. Não sabe? Não sabe, por favor. Por favor, escrever com sangue. O velhinho morreu e agora a gente... Oh, droga, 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 droga. Cala a boca, seu estúpido. Vamos ver se ele ainda está vivo. Ai, minha Nossa Senhora. Deus. Já morreu? Não. Mas deu seu último suspiro. Sim, sim. E agora? Agora, gringo, vamos enterrá-lo com segredo. Sou capaz até de chorar. Cala essa boca. Vamos embora. Vamos, sim, pelo amor de Deus, para com isso. Falar, gringo. Anda. Vamos pra casa. Vamos. Vamos. Está acabando, Paco. Hã? Sim, sim, padre. Esse não é um lugar muito agradável para descansar. Ah, está bueno para descansar em paz. Como nosso amigo que enterramos aqui. Ego te absolvo, Daniel Carbor. Vamos rezar, Paco. Sim, sim, padre. Como é que o senhor sabe quem ele era? Todos conheciam Daniel Carbor. Ele viveu nesta cidade muitos anos. Há 20 anos, padre. Exatamente há 20 anos atrás. Ele era muito querido aqui em San Fermino. E Deus o fez encontrar o milagre na imagem santa. Na imagem? Uma estátua do nosso santo, San Fermino. E Carbo encontrou em uma gruta. Ah, senhor, não era uma estátua comum. Não, não. Ela pesava como... Como ouro. Perdone-me, padre. Mas a estátua milagrosa ainda está em la gruta, padre. Não, não, meu filho. Foi carregada na cidade pelos moradores em procissão. Vamos colocá-la na igreja, disseram. Oh, bom Deus. Desde então não há como dizer que a estátua milagrosa é... Ei, não vão encontrá-la. Até logo, padre. Iremos para San Firmino. Adeus, padre. Preciso contar o resto. É importante. Ah, Deus, tenha piedade e os abençoe. Thank you.
São Firmino, gringo. Vamos? O que diabo está acontecendo aqui? Nada. Está na hora da siesta. Não, não, não. Por favor, senhor, não faça isso. Fuja, vamos. Vamos, fuja. Tenha pena de mim, senhor. Não faça isso. Vamos. Eu quero ver você correr. Vamos. Não, não, não. Vamos, eu atiro outra vez. Vamos! Eu não faço isso! Fuja! Não tenha pena de mim! Os seus filhos, senhor, minha mulher, não vai dar! Vamos, fuja! Vamos, senhor! Por aqui! Vem! Venite com me! E presto! O que é que está vendo por aqui? Shhh, fale baixo, vão ouvir. Estão em todo lugar. Mas quem vai ouvir? Firmino Rojas e seus homens vieram a esse povoado e fizeram dele sua prisão. E daí, se nos ouvir? Vai matá-los. É um bandido muito mau. É um assassino e ladrão também. É bom, mas o que é que ele pode roubar dessa cidadezinha? A imagem de San Firmino. Hã? Estão todos procurando por ela. Mas eu só vi um cara. Pois há pelo menos 20. É mais sangue do que eu imaginei. Posso beber água, por favor? Quando estiver pronto, Rojas, pode falar com eles. Escutem. Sabem que Firmino Rojas gosta de vocês. Gosto de todos vocês como filhos. Mas não gosto quando falo mentiras e é por isso que quebro o seu pescoço. Quem é você? Pare de ser tão orgulhoso. Estou falando com você. Onde eu estava? Vamos começar perguntando aos meus queridos filhos. Onde vocês puseram a estátua de San Firmino? Onde? Onde? Viram o que eu disse? Vamos, não quero cortar ninguém a pedaços. Apesar de ter vergonha, eu vou lhes contar a verdade. Toda a verdade. Serei eu mesmo. Sou um homem sórdido. E sei que devo pagar os meus pecados. Sabem, não... Ninguém está aqui para brincadeiras. Vão ser mandados para o inferno. Agora me digam. Quem vai? Hã? Porcos, filhos de um cão. Vim salvar vocês como um irmão e vocês não querem. Ah, mas está bem. Se não tiverem respeito por nós, eu arrebento a todos vocês. Venha, vamos começar com você. Não! Ninguém vai contar nada a vocês, seus assassinos! Ninguém vai contar nada, Rojas! Ninguém vai contar nada! Para a torre, rápido! Rojas! Estão prontos aí em cima? Prontos, só estamos esperando suas ordens. Tenha calma, tenha calma. Agora, se estão me ouvindo, eu vou fazer uma pergunta para todos que estão escondidos atrás das janelas. Ei! Vão dizer onde está São Firmino ou não? Tem 3 minutos para decidir. Agora só tem 2 minutos. Mais 1 minuto e ele será enforcado. Pobre Manolo, será enforcado. Onde está a estátua de São Firmino? Alguém deve ter dito Rojas sobre o ouro. Não, ele não sabe de nada. Os únicos que sabem somos eu e os dele. Estou esperando uma resposta, por favor.
Onde está a estátua de São Firmino, hã? Melquiones, solte o Manolo. Muy bien, Rojas. Pronto. Vai! Que Deus tenha pena de sua alma. A badalada foi linda. Antes de morrer, os sinos começaram a tocar. Mandou me chamar, Rojas. Ah, bem-vindo, padre. Sente-se, por favor. Não viram o padre? Deixe a cadeira para ele ou vão direto para o inferno. Ele pode ir para o inferno. Como pode rezar pela cabeça dos outros, Rojas, quando é tão sórdido e um horrível criminoso? Mas eu não tenho culpa nenhuma, padre. Aquele Manolo é um sujeito muito estúpido e muito teimoso. Fale você. Talvez possa me dizer onde está a estátua. Não vou falar isso, Rojas. Não vou falar. Nunca. Mas, padre, ninguém precisa mais dela do que eu. Está sendo injusto. A vida é difícil. Em qualquer lugar que a gente vá, não é fácil continuar assim. Só um milagre me salva, não é? Juro que vou rezar pelo senhor. Todas as noites. Vou rezar para que essa estátua traga muito ouro para as minas e bastante riqueza para todos nós. E quando tivermos todo o ouro, tenha a minha palavra. Vou pegá-lo e colocá-lo aos seus pés. É louco, Rojas. Como pode dizer que nosso São Firmino protegeria um criminoso como você? Porque meu nome é Firmino, como o do santo. Então deve me proteger, não é? E veja bem, quando tivermos a estátua, ela vai fazer um milagre, o senhor não acha? Ouça, em vez disso, tenho uma sugestão. Poderia me trocar pelos reféns, o que quer dizer que fica comigo em vez dos outros. Ah, não. Firmino Rojas é muito religioso. Preferia cortar o meu braço em dois do que machucar um padre. Compreenderam? Padre Xavier, Rojas está dizendo que o primeiro que colocar as mãos no padre será morto com as minhas próprias mãos. Porque tocar num padre é o mesmo que tocar num santo. Compreenderam, imbecis? Agora, o Rojas, querido padre, pede a sua bênção. Levante a cabeça, por favor, Rojas. Você é um homem cujo comportamento é uma ofensa a Deus. Vão quebrar esse seu maldito pescoço. Pobrino, soldador, venham. Não, não, não use a força. Isso dá azar. Fora! Todos vocês aí, fora! Ei, muchacho! O que passa? Ande logo! O Rojas vai quebrar sua cabeça! Já está caminhando! Deixa assim! Vamos! Ele quer ver o seu porco! Vamos! Vamos, burro! Ok, vamos atravessar. Vamos? Maria, o que houve? Deixe-nos entrar, padre. Precisamos lhe falar. Sim, sim, claro. Venha. Graças, padre. Que acha de se livrar de Rojas e salvar toda a cidade? Como? Meu amigo explicará. Bom, o fato é que eu posso fazer coisas muito boas com as minhas mãos. Eu pinto, eu faço esculturas. Quer dizer, me dê um pouco de barro e eu posso esculpir um belo santo ou então fazer um... Verdade? É claro. Esta é bela. Eu só ouvi andando naquela carroça de bailarinas. Eu já fiz muitas coisas na vida, padre. Mas eu sou ótimo nas artes, dá para notar pelas minhas mãos. Então, qual é a sua proposta?
Bom, minha ideia é fazer uma réplica exata e perfeita deste santo. Uma cópia da qual Rojas não desconfiaria. E dar a cópia a Rojas e ele se vai relacionar. O que acha, Maria? A menos que tenha outra solução, padre, por que não tentar? Sim, por que não tentar? Bom, padre, eu não posso trabalhar sem ver aquela estátua. Devia estar aqui. O santo? É, aqui está. Não, mas, vai, padre, ter problemas para copiar. Eu sei, padre, mas eu estava me referindo ao original. O santinho não é suficiente? Sua intenção é tão nobre que São Fermino vai inspirar o artista que é em você. É. Agora vá com Deus, meu filho. Obrigado, padre. De nada. É. Pobre coitado, é tão feio. Como poderia fazer milagre com uma cara assim? E além do mais... quem poderia dizer que está cheio de ouro e não de mortadela? Bem, vamos. Ir onde? Nos livramos de Rojas. Hã? Não é possível, solitos nós podemos ser... Cala a boca. Ah. San Fermino não vai sair daqui com Rojas por perto. E Rojas não vai sair daqui até que San Fermino apareça. Isso fecha o círculo. Então amanhã podemos voltar? Levanta daí, rapaz. Vambora. Vamos. Ehi, tu, dove vai? Negro, resta di guardia alla porta. E non far entrare nessuno. Negro. Sì? Ma non ti avevo detto di stare di guardia alla porta? A me? Che ti ha preso di conciarti così? Gringo. Por que não? Porque... Porque... Bueno, porque... Porque senão a gente mata você, não é? Não. Precisa abaixar a arma, gringo. É, sim, sim. Que idiota. Tu me rovini sempre tutto. Butta la pistola. Bem, vamos ouvir. O que tem a dizer? Perderam a língua? Meu primo, que é quase meu irmão, gostaria de se juntar a você. E por isso mata 5 dos meus homens, hein? Tínhamos que provar nossa palavra a você. Talvez tenhamos jogado um pouco duro demais, mas achamos que você gostaria disso. São bons lutadores. Meus homens disseram que têm coragem. Então, dessa vez, eu...
Eu acho que vou ser bonzinho. E vou libertar um de vocês. E só um. Ah, graças, senhor. Graças. Sai daí. Tira esse homem daqui. Tira esse cara daí. Sai daí. Sai daí. Senhor, graças. Veja o que fez. Você me deixou todo sujo. Por que libertar você? Porque não te disse nada. Porque sou mexicano como tu. Sim, um pobre cretino. Cara, você não é o mais baixo. E o mais esperto? Cala a boca! Rojas é um homem muito justiceiro. Não protejo ninguém, nunca. E será um dos dois, meus amigos, que decidirá quem vai morrer. Senhor, eu posso fazer a escolha. Acenda os pavios, Melquiores. Está pronto? Sim, sim, Rojas. Vamos, vamos. Muito bem, o primeiro que colocar a dinamite no barril de água será salvo. Saia do caminho. Mas sem truques, hein? Não tentem ajudar um ao outro. Ou levarão um tiro. Estão prontos? Você também. Depressa. Você. Se proteja enquanto é tempo. Qual é o problema? Andem logo, vamos! Graças, amigos. Salvaram nossas vidas. Alô, Trash. Pegou o ouro? Ouro? Que ouro? Nossa paciência está quase acabando. Você está abusando, Trash. Vamos lá. Eu não sei de nada. Cargo não conseguiu. Mas você sim. Se conheço você, fez o homem falar antes de morrer, certo, Trash? Vai pro inferno. Sabe, eu até gosto desse jogo sujo que fizemos, porque economiza tempo. Portanto, não estou com pressa. Fique à vontade. Você não, mas eu sim. Sabe, foi o Apache Joe que preparou essa tortura para você. Ele fez essas tiras com uma fibra especial que encolhem tanto que podem te estrangular. Se preferir ser estrangulado a falar, então vá em frente. Pastor. Estou ouvindo. Vá pro diabo que o carreguem.
¿Y usted? ¡Hey, chico! ¿Quién, yo? Sí, llegue más perto. Venga para acá. Deixe o burro aí com Maria. Paco precisa de você. Não vê que estou em apuros. Desgraciado, você não entende? Sim, senhor. E que é o que esperas? Ándale, ándale, muchacho. Vamos. Sim, sim, senhor. Se não falar, será estrangulado. Tem certeza que apertaram bastante? Estão bem apertadas. Agora fique de olho nesse cretino. Eu vou atrás do mexicano, ele trapaceia. Eu pego ele. Não. Fique aqui. Pronto. Vamos. Ah, dá-lhe. Buenas noches, mi amor. Não pule, Paco. Vai quebrar uma perna. É. Vou buscar uma escada. Ah! Oh, meu Deus, Paco. Paco, responda. Vão nos pegar. Diga alguma coisa, Paco. Deve estar morto. Não está, só está inconsciente. Milagre! É um milagre! Acalme-se, Paco. Não é um milagre. Claro, é um milagre. Pensei que tivéssemos perdido. Acho que está delirando. Ah, São Firmino! São Firmino! Ah, que devoção! São Firmino! Acalme-se agora. Vamos rezar. São Firmino nunca recebeu tanta devoção. Agora relaxe e não se preocupe. Aqui estará salvo. Sim, padre, mas queria ficar um pouquinho com ele para poder rezar. Poder rezar. Oh, bendito seja. Calma, amigo. São Firmino, te quero como um irmão. Como uma irmã. Como todo el mundo. Eu nunca como... vi tanta como... devoção. Vamos! Não! Vamos. Não! Vamos, miserável! Diga logo onde estão, acabo com a vida dele. Mas eu disse a verdade, senhor. O que está acontecendo aqui, Fábio? Aquele mexicano fugiu. E onde está agora? Eu... Você o quê? Eu não sei muito, senhor. Parecia que estava morto quando o levei para a crota. E ele disse alguma coisa, assim como... Ele queria São Firmino. Eu sabia. O que é que sabia? O cara queria o ouro. Hã? O que é que o São Firmino tem a ver com o ouro? Nada. Tem alguma coisa a ver com a estátua? Porque é lá que está o ouro. É, pode ser. Eu posso dizer como encontrá-la. Está um pouco atrasado, cara. Me leve até a gruta, garoto. Não, o padre não vai me perdoar. Que diabos está resmungando? Vamos, vamos andando. Adeus, Trash. Amanhã nós voltaremos logo cedo para vir buscá-lo. Pareces abatido. ¿Qué les has dicho a esos que corrían como diablos? Nada. Bien, yo sé dónde está San Fermín. Cuando quieras podemos ir a cogerlo. Creí que te habías largado con el oro. No, gringo. Yo sé a quién se la puedo jugar y a quién no. No quiero pasarme la vida escapando de un pistolero como tú.
Y ahora vamos a buscar al santo... con todo lo que tiene dentro. Seguimos siendo socios, ¿no? Toma, lo necesitarás. Me has salvado la vida para que te librase de esos cuatro, ¿no es cierto, Paco? Y también porque eres mi socio. Vamos a buscar los caballos. ¡Dejadme! ¡Soltadme! ¡Por favor, soltadme! Padre... ¿Qué queréis? El santo. No es posible. Pertenece al pueblo. Deteneos. No cometáis un sacrilegio. No, vosotros no lo tocaréis. No os acercaréis a él. Antes tendréis que matarnos a todos. Lo haremos. Es posible. Échate a un lado. Quietos, no os mováis. ¿Habéis oído? Bien, no perdamos tiempo. ¡El santo es vuestro! ¡Respetámoslo! ¡Amigos míos! ¡Vamos! ¡Quietos o moriréis! ¡Nos lo llevaréis! ¡Démonos prisa! María. María. ¿Dónde vas? Tengo que acabar con esos asesinos. Eso es cosa mía. ¡Déjame! Lo siento, padre. ¡Vamos! ¡Imbéciles! ¡Salid del medio! ¡Fuera! ¡Fuera! No podemos perder tiempo. ¡Malditos! ¡Apartaos rápido! ¡Fuera! ¡Largo! Solo nos faltaba esto. ¡Fuera de aquí! ¡Apartaos! ¡Vosotros bajad también! ¡Moveos! ¡Vamos! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Apartaos! ¡Basta! ¡Volved! ¡Idiotas imbéciles! ¡Os habéis dejado engañar! ¡Tú, levántate! ¡Alcanza a esos mexicanos y mátalos! ¿Buscabas, Joe?
Los caballos están demasiado lejos. Escucha, Preacher, quiero mi parte ahora. Está bien, repartiremos aquí. ¡Mirad! Nunca había visto a un indio montando un burro. ¡Hey, Joe! ¿Dónde vas? Vamos a repartirnos el oro. ¿Qué diablos le pasa? ¡Que se vaya! Así nuestras partes serán mayores. No me gusta la forma en que se ha ido. Traedlo aquí. ¡Eh, tú! ¡Vuelve! O que aconteceu com ele? Meu Deus, é fumaça! E a louça? Dinamite! A gente podia dar uma olhada. É, dá uma olhada você. Não sabe que pode ser dinamite? É, pode ser. E o que é que vocês iam fazer, hein? Não jogaria na gente, não é, Trash? Jogaria? Sim, só que não explodiria. Estou segurando uma vela. Ok, pastor. Tire as mãos daí, levante. Achamos o ouro. Quantos sacos? Sacos? Não, não. Só um tantinho assim. Acharam bem na gruta, embaixo da estátua de São Firmino. É um milagre. Aí está, senhor. Onde está Paco? Ah, não se preocupe com ele. Ele... Gringo, não vou tocar no ouro porque é sagrado. Adiós, amigo. Oh, há bastante para todos. Afinal, foi você que achou. E San Fermino não te negaria um punhado. Muitos dos nossos irmãos morreriam para salvar a estátua de San Fermino. E mesmo assim, graças àquele ouro, poderemos aliviar muitos sofrimentos. Vamos, peguem um pouco. Vocês dois fizeram tanto por nós. É justo que também tenham uma parte. E também nos dará a chance de mostrarmos nossa gratidão. Além do mais, um pouco de ouro, quando colocado nas mãos certas, sem sombra de dúvida, será bem usado. Vamos, meus filhos, peguem um punhado. Não sou um mendigo. É, tem coisas que só dão errado, não é, gringo? Não é verdade?
Olha aqui, mexicano, você achou aquele ouro ou colocou lá? Ah, então não confia em mim. Bueno, melhor ir embora. Hein, gringo? Non me ne andrò con le mani vuote, sta tranquillo. Nella vallata ho lasciato 4 cadaveri. È una taglia su di loro e valgono una fortuna. Saranno 20.000 dollari, perlomeno. Non contare su di me. Io filo e dimentico tutto. Mi dispiace, Paco, ma io non posso avvicinarmi a nessun villaggio. Allo sceriffo la mia testa interesserebbe molto di più della mercanzia che potrei offrirgli. Perciò dovrai aiutarmi. Metà e metà? Metà e metà. Vieni, di accordo. Dove li hai lasciati? Nella valle degli avvoltoi. Sono rimaste che le ossa. Quelle valgono meno di un caracol. Già. Tanta fatica per un pugno di mosche. Che possiamo farci? Scalogna nera. Accendimi il sigaro, Paco. Aquí? Venga. Acho melhor seguirmos caminhos diferentes. Não temos muita sorte juntos. Adiós, amigo. Adiós, gringo. Adiós, ¿eh? Vou te seguir até o inferno! Sim, sim, sim!